Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vocês irão passar um dia comigo. Pra quem não sabe, eu tô fazendo escola e cursinho, então os meus dias estão sendo bem corridos e eu quero mostrar como tá sendo pra vocês, né? Tá mais ou menos o mesmo estilo, assim, todos os dias, menos sexta-feira, porque sexta-feira eu não tenho cursinho por enquanto. Eu acredito que depois de um tempo vai começar a ter, eu não sei se vai ter simulado, enfim. Mas por enquanto eu não tô tendo cursinho de sexta, então de segunda a quinta eu tô tendo essa rotina que eu tô fazendo nesse vídeo e eu quero mostrar um pouquinho pra vocês de como tá sendo. Então esse ano vai ter bastante vídeo de rotina, study vlog e tudo mais, porque eu vou estudar bastante por estar no terceiro ano, né, e ter vestibular pra fazer tudo. Enfim, aí nessa parte do vídeo já tinha me trocado, feito tudo e estava me organizando para o dia e também fazendo meu devocional, que é muito importante, faço todos os dias de manhã e me ajuda muito a ter um dia melhor. Pra quem sempre pergunta sobre o meu devocional, eu faço ele todos os dias de manhã, leio um capítulo por dia. Quando eu não consigo fazer de manhã, eu faço à noite, quando eu acordo muito atrasada e tudo mais. Eu não gosto de fazer o devocional corrida, né, porque eu preciso entender o que eu tô lendo, então aí eu faço à noite. Mas eu tento ler pelo menos um por dia, sabe? Eu não fico inventando de ler vários, porque não adianta eu ler um monte de capítulo e não entender nada, né? Então, como a minha rotina é muito corrida e eu não quero deixar de fazer meu devocional, eu leio um capítulo por dia, estudo ele, grifo, escrevo. Se você quiser saber mais um pouquinho sobre devocional, tem vídeo aqui no canal que eu explico um pouco melhor como que eu faço tudo. Só dá uma procurada nos meus vídeos. E, enfim, nessa parte do vídeo eu estava arrumando a minha mochila, né? Que, enfim, fica bem lotada, porque eu fico fora de casa 12 horas. Eu saio de casa 6h30 e chego em casa 6h30 também, só que da tarde. Depois de fazer tudo que eu tenho que fazer de manhã, né, antes de ir pra escola, eu vou tomar meu café da manhã, que nesse dia foi pão de forma com requeijão, algo muito simples e rápido de fazer, porque eu não tenho muito tempo, e eu gosto de tomar café da manhã em casa, então eu fiz isso pra comer, e eu gosto bastante. Acabei de chegar na escola, o dia tá muito nublado, mas o dia hoje vai ser bem cheio e eu vou tentar mostrar tudo pra vocês, tirar a máscara, né, porque cheguei na escola, só preciso usar máscara no ônibus, agora não, na escola não é mais obrigatório, né. Vim lembrar vocês de beber água. Assim, gente, eu não gosto muito de ficar bebendo água na escola, tudo, porque tem que ficar enchendo o tempo todo a garrafinha. Geralmente, quando eu estudava só de manhã, eu nem bebia água na escola e bebia os meus 2 litros só em casa, porque é bem mais fácil pra mim. Só que agora que eu fico o dia inteiro, eu preciso beber os 2 litros na rua, né? Tipo, né, no que eu tô fazendo assim no dia. Então, eu tô enchendo na escola, indo toda hora lá encher a garrafinha, mas os 2 litros eu bebo todo dia, sem desculpa mesmo. E eu espero que vocês façam isso também, porque é muito importante vocês beberem água. O horário de aula começa às 7h30, eu chego lá umas 7h15 por aí, então pra esperar o professor abrir a porta, o pessoal chegar, eu fico lendo um livro, é o tempo que eu tenho pra ler, né, eu sempre aproveito os intervalos de ônibus e que eu tô parada pra ler, porque eu amo e é o momento que eu tenho no dia pra fazer isso. Para de ser.
As primeiras aulas foram de inglês e a gente tinha que fazer meio que uma entrevista em inglês. Então a gente assistiu algumas, pegou algumas palavras-chave assim para anotar no caderno e tudo. E a gente vai ter uma atividade para fazer de uma entrevista em áudio para mandar para a professora, né, de tarefa. Mas eu achei bem legal porque a gente aprende um pouco mais, né, aumenta o vocabulário. Então eu gostei bastante da aula. Gente, nessa parte do vídeo eu tava mostrando um pouquinho do que eu já tinha feito no meu caderno, né? Tinha uma semana de aula, então não tinha tanta coisa assim. Foi só algumas anotações básicas, porque foi mais apresentação mesmo esses dias, dos professores novos, porque eu tenho bastante esse ano, né? Porque são matérias totalmente diferentes. Eu não tenho mais história, geografia, essas coisas. Até por isso que eu vou fazer o cursinho. E eu tô mostrando aí um pouquinho da escada da escola, porque eu tava indo lá em cima na direção, porque eu vou alugar um armário, né? Porque como eu vou ficar 12 horas fora de casa, então eu vou carregar muito peso, então eu vou alugar um armário pra carregar menos coisas. Só que eu não consegui pegar ele hoje, porque meus pais têm que assinar tudo, então eu tava pegando papel lá. Mas em outro vídeo vocês vão ver o meu armário. E eu quero decorar ele um pouco também, inclusive comentem aí ideias se vocês querem ver também eu decorando. Não canso de dizer que a minha escola parece um sítio. É muito sítio. Olha. Olha a minha escola. Tá, gente, não sei se vocês sabem, mas na minha escola tem uma papelaria, eu amo isso. E depois de a gente passear muito pela escola, a gente faz isso praticamente todos os intervalos, a gente ama ficar andando por aí, sabe, porque tem bastante espaço. Era pra ter sido aula de português, só que o professor foi uma aula e as outras ele não foi, ele passou só uma atividade que a gente vai fazer. E como não tinha nada pra fazer naquele momento, a gente ficou conversando e falando de várias coisas, atualizando sobre a vida, sobre como foi as férias e essas coisas assim. Então a gente ficou sentado lá no bloco conversando. Tá, nessa parte do vídeo eu já tinha chegado no cursinho e estava comendo a minha marmita. Eu tinha levado arroz, feijão, carne, batata e couve. E de sobremesa eu levei melão. Então eu comi assistindo um podcast. Eu sempre vou fazer isso porque eu amo podcast. E eu levo marmita todos os dias agora, né? Menos sexta que eu volto pra casa antes e não tenho cursinho. Eu chego na escola, coloco na geladeira. Quando eu vou embora, eu pego da geladeira, levo pro cursinho. Lá tem um micro-ondas e aí eu esquento lá e como. Basicamente é isso que eu faço. Estou aqui no banheiro porque eu acabei de almoçar e vou escovar meu dente, né? Escovo os dentes. E, enfim, eu chego bem mais cedo. O negócio tudo enrolado. Eu chego bem mais cedo aqui, então eu vou aproveitar para fazer algumas coisas, tentar adiantar algumas matérias. E é isso.
E eu quero trocar minha capinha também, porque tá muito suja, gente. Não comprem capinha branca assim. E é isso. Eu amo capinha branca, mas essa aqui específica não dá. E é isso. E aí eu vou mostrando aí o resto do meu dia pra vocês. E daqui a pouco começa o cursinho. Começa as aulas do cursinho. Eu chego lá no cursinho mais ou menos 1h30, 1 hora antes de começar. Então eu consigo comer com calma, consigo ler também, né, nessa pausa. Estudar alguns conteúdos que eu não consigo estudar em casa, fazer atividade, enfim. Eu faço o que eu preciso fazer realmente nesse horário aí. Como o cursinho é num centrinho, eu também consigo comprar algumas coisas que eu preciso no centro. Comer também lá, se eu não tiver levado marmita e coisas assim. Enfim, depois de ter lido bastante, começou a minha primeira aula, que foi de química. E logo em seguida foi a de física. Eu tenho duas matérias só por dia e o cursinho é das 12h40 até 5h40, então eu tenho um tempinho aí, né? E é 2 aulas por dia, todos os dias da semana. Salvo engano, esse foi o meu segundo dia de cursinho. Eu não lembro direito, mas acho que sim. E eu simplesmente estou amando, gente. Todas as aulas estão sendo muito boas, eu tô aprendendo muito. E eu tô usando um método bem eficiente. Depois a aula de química foi o intervalo. E teve aula de biologia. Eu falei que foi física, mas não foi, foi biologia. Física é amanhã. E enfim, aí teve aula de biologia, o professor explicou assim o básico da matéria, como que ele vai abordar pra gente. Não foi bem uma aula nessa aula de biologia, porque ele realmente explicou como que ele ensinava, qual era o método dele e tal. E aí na próxima que vai começar realmente o conteúdo. Mas eu tô amando todas as aulas, gente, estão sendo muito boas pra mim. Acabei de chegar, literalmente, vou até tirar a mochila aqui da bolsa, finalizar o vídeo por aqui, agora eu só vou tomar meu banho, urgente, né, porque olha a cara de acabada, tô muito cansada, e vou fazer a janta hoje, que hoje é meu dia de fazer a janta, e é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, dessa rotina escolar, comentem aí se vocês querem ver mais vídeos como esse, deixem um like, se inscrevam no canal, comentem o que vocês acharam do vídeo, um beijo e tchau, até o próximo!